Oi, gente, tudo bem com vocês? Meu nome é Nilda Araújo e no vídeo de hoje eu vou ensinar uma técnica, uma técnica super legal para vocês de reciclagem. Isso mesmo, reciclagem com garrafa. Olha só, pessoal, nós vamos aprender esta linda garrafa. O que vocês acharam? Tá lá aí que tá linda, não tá não? Aqui tem uma mistura de técnicas vintage com shape chic, enfim, né, gente? Tem uma misturada de coisa aqui. Eu super amei essa garrafa e eu acho que vocês vão gostar também. Espero que vocês gostem, tá? E é uma ideia bem legal, né? Pra gente ajudar o meio ambiente e ajudar o nosso bolso também, né, gente? Porque dá pra decorar a nossa casa, dá pra presentear, dá pra vender e ganhar um dinheirinho. Eu, particularmente, vendo bastante essas garrafas, tá, pessoal? E fica muito bonita. Olha só, gente, como ficou linda, né? Eu tô apaixonada por essa garrafa. Além dessa garrafa, vocês podem fazer vários outros modelos também, né? Olha só, que linda essa aqui ficou, gente. Olha, ficou bem legal, né? Essa também, olha. Então, assim, dá para você pegar e começar a guardar todas as suas garrafas aí para começar a fazer esses trabalhos artesanais. E vai ganhar muito dinheiro, tá, gente? Porque vende pro Dia das Mães chegando aí, ó. Vai dar para ganhar um dinheirinho, tá bom? Mas antes disso, eu quero pedir para você que ainda não é inscrito no meu canal para você se inscrever, claro, né? E aí, não esqueça também de acionar o sininho, porque quando você aciona o sininho, você está dizendo pro YouTube que você quer receber todos os vídeos que eu postar aqui. E agora eu vou ver se eu consigo postar um vídeo toda semana, pelo menos um, tá, gente? E também eu queria, antes de a gente ir para o passo a passo, falar para vocês que nós hoje, o nosso vídeo de hoje tem parceria com três canais. Isso mesmo. E eu já vou já já mostrar para vocês quais são esses canais. Vamos lá? Então, pessoal, uma das nossas parceiras aqui do canal é o canal Artesanato Maria Figueiredo. A Maria tem vários vídeos aqui, ó, muito interessante, vídeo com garrafa, ideias para Páscoa. Então, aqui no canal da Maria você vai encontrar muitas ideias legais que vale a pena você vir aqui. E se você ainda não é inscrito, aproveite e já se inscreva no canal da Maria e acione o sininho também. Estão todos convidados. Outro canal parceiro é Artesanato Pérola Max DIY. E aqui também no canal da Pérola, vocês vão encontrar uma infinidade de vídeos super interessantes. Aqui no canal da Pérola também vale muito a pena vocês estarem dando uma passadinha. Se você ainda não é inscrito, vale a pena se inscrever. A Pérola trabalha com vários trabalhos artesanais e muita reciclagem, gente. Então, vale a pena e eu convido vocês a vir aqui. E se não é inscrito, se inscreva. E o nosso terceiro canal parceiro é Construindo Arte com Ronilda Oliveira. E aqui no canal da Ronilda também não é diferente. Vocês vão encontrar muitas reciclagens, muitos trabalhos lindos. Vocês vão encontrar trabalhos com cabaça, como este. Tem trabalhos maravilhosos aqui no canal da Ronilda. E se você também ainda não é inscrito, se inscreva, acione o sininho e venha visitar o canal da Ronilda porque vale a pena. Então vamos lá, gente. Eu vou pegar uma garrafa e vou limpar com álcool, né? Para deixar ela bem higienizada e tirar todo o resíduo de gordura. Aí eu vou passando assim a cola branca, né? Eu recomendo que seja cola para artesanato, tá? E não aquela cola escolar. Eu pego um barbante, você pode escolher o que você tiver aí, ou linha, e vou dando voltas assim em cima da minha cola. Eu passei só uma parte de cola para que, porque se eu passo tudo, corro o risco de chegar lá embaixo a cola já ter secado. Então vocês vão passando aí por etapa, tá? E vou dando volta assim com o meu barbante até fechar todinho. Eu já completei aqui o espaço que eu queria, deixei um cantinho aqui em cima só o vidro e lá embaixo também. E agora eu vou passar o prime. O prime ele faz um efeito de fundo para segurar a tinta que eu vou passar por cima. Esse prime é da Glitter que eu estou usando. Todos os produtos que
que eu uso de tintas e auxiliares é da Glitter Indústria. Eu vou deixar aí embaixo o site, tá, gente? Para vocês poderem estar conhecendo os produtos da Glitter. Aí eu peguei o branco supremo e agora eu vou passando em toda a minha garrafa, inclusive em cima do barbante, porque eu quero que fique tudo branquinho. Agora já está pronto o meu fundo, já preparei a minha garrafa e agora eu vou decorar. E eu vou usar esse verde que é da Glitter também, que é o verde oliva 068, é um verde metálico. Como eu estou usando aqui essa garrafa para decorar, esse metálico ele vai dispensar o verniz, tá, gente? Não precisa passar, a não ser que você queira. Aí eu vou passando, inclusive, em cima do barbante, porque eu quero minha garrafa toda verdinha. Pessoal, eu queria convidar todos vocês que ainda não é inscrito no meu canal a se inscrever, acionar o sininho aí, tá? E para vocês receberem notificações dos meus vídeos. Então, minha garrafa já ficou assim, toda verdinha. Tá vendo? Eu passei duas demão intercalando uma secagem entre uma e outra. E agora eu vou utilizar esse stencil aqui da Joia. É a Joia que também é minha parceira de stencil. E eu vou usar esse stencil aqui. Eu vou usar também o dourado para bater esse stencil, que é um dourado, que é um metálico ouro rico da Glitter. Da Joia é um tema Paris que eu adoro e eu achei que ficou bem legal. Vale a pena também vocês conferir os stencils da Joia. A Joia tem cada stencil um mais lindo que o outro. Agora eu vou pegar essa juta e vou desfiar. Vou tirar aqui 6 fios para ornamentar a minha garrafa, que agora chegou a melhor parte, que é decorar. Eu vou juntar os tipo um barradinho para dar um acabamento em minhas garrafas assim. Eu vou fazer isso usando a cola quente, gente. Eu coloco a cola. Pessoal, eu vou deixar aí na descrição do vídeo o link da Glitter, tá? Da Casa da Madeira, que são meus parceiros aqui do canal. E da Joia, né? Que é do stencil também. Descrição do vídeo para vocês estarem adquirindo esses produtos caso vocês precisem, tá bom? E aí eu vou colando tudo. Já colei e aí vou colar embaixo também, porque eu quero que minha garrafa fique bem bonita. Vou colocar um pedaço também lá na boquinha da garrafa. Colando assim. Então, gente, não se esqueça de se inscrever no meu canal, por favor, tá? Ajuda a coleguinha aqui, tá bom? Quero convidar também vocês a me seguirem lá nas minhas redes sociais, no Facebook, no Instagram. Vou deixar os links todinho aí na descrição também, tá? Nós temos um grupo no Facebook, vou deixar aí para vocês estarem entrando lá pedindo participação. E minha garrafa ficou assim nessa parte aqui. Agora eu vou usar umas rendas, vou começar a decorar minha garrafa. Pessoal, o que que aconteceu? No final eu não gostei disso que eu fiz aqui e eu mudei a decoração, tá? Mas vocês podem fazer assim também, como eu tô fazendo aqui, não tem problema. Mas no final vocês vão ver que eu mudei um pouco a decoração, mas isso não altera, porque vocês podem fazer do jeito que eu tô fazendo aqui também.
Então eu convido vocês a participar do grupo lá do Facebook, tá, gente? E quero pedir também para vocês não esquecer de ir no canal da Pérola, da Ronilda e da Maria Figueiredo, tá? Elas têm coisas lindíssimas e vale a pena vocês irem lá. Olha só como já vai ficando, pessoal. Ficou bonito assim também, mas eu dei uma mudada e no final vocês vão ver. Peguei essas florzinhas que eu fiz, tá? Com scrapbook, com papel de scrap, e aí eu vou decorá-las aqui assim. Dá um charme. Então, pessoal, olha aí que eu falei pra vocês que eu mudei alguma coisa. Eu coloquei, tirei aquela flor, coloquei só os laços, tirei aquela renda, coloquei só os laços. Eu achei que daquele jeito ficou legal, tá? Eu espero que vocês tenham gostado desta garrafa, que vocês façam aí, me mostrem lá no Facebook, tá? Que eu vou adorar ver os trabalhos de vocês, tá bom, gente? Então é isso, espero que vocês realmente tenham gostado. E aí, pessoal, gostaram da ideia? Gostou de fazer essa garrafa? Viu que é super fácil de fazer, não é? Então é isso aí. Agora vocês aproveitem e façam bastante garrafinhas aí para vocês deixar tudo bonitinho aí na casa de vocês, tá bom? E não vá embora sem se inscrever no meu canal, hein, gente? Por favor, ajuda a coleguinha aqui, tá bom? Então, beijo no coração de vocês e até o próximo vídeo. Tchau!